Essas aqui são nervosas. Essas aqui são bravas, ó. Olha. Olha, igual só uma pedra, outra já começa a brigar. Não pode brigar, gente. Pode. É bravisa. É bravisa. As bichinhas, cuidado. Pegou aqui, pai. Fiz cocô. Olha, gente, que gocinho, que gocinho. Esse aqui é bravo, gente, é bravo. Ela vai estar bala. Ai, mordei minha canela, ré. Tá mordendo minha canela. Agora ela fez cocô aqui, pô. Pegou a barra? Pegou a barra? Vai lá ver aqui, ó. Dá uma vez aí, ó. Esse é a bavesa, é a bavesa. Olha. Olha, o Rex também tá bravo. Olha os três agora. Que bavesa é essa? Olha. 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 Vai lá.